só tá falando agora. Ele morreu? Tu tá rindo, o cara morreu na tua frente! Gente, imagina tu não tá com a mina no
com a mesma carta tentária, só encontrar todos os dias uma maçã. É depois ela assim, tu chuta uma moita, sai 15 aqui. Então tá, se você me vender a loja parisiense e me der o relógio, talvez eu te dou uma bagagem. Ui, ui.
Deixa. Não, que isso? Deixa. Ah, eu explodo aqui. Não vai no escuro, tá? Não, mas...
Vai, vai. É uma brincadeira de mim, tá? Vai. Boca. Ora, ora. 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 Isso, isso. Acertei uma. Na primeira já acertei. Agora a seguinte. É feia. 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 Vai, vai de novo, podia ver. Horrorosa. Não? Esbando. Esbando. Acertei isso. A hora do esbando. Ah, acertei, acertei. É a hora do esbando. É uma. Vai. Galera, eu duvido que você pegar mais fruta picada que eu. Calma, calma. Calma, Soraya, Soraya. Temos que levar a Soraya para o hospital. Lá não, filho. Os de casa morrem aqui. É, me dá uma doença, mãe. Mas vai morrer, filho. Mas eu morrer aqui. Que isso? Que essa barra, né? Eu vim trazer essa coroa de flores para o velório da sua filha. Mas ela acabou de morrer. Pra morrer, basta tá vivo. Isso tá dançando, tá errado, dancinha! Não é assim que faz dancinha! Eles realmente dançaram no dia da morte de Soraya? Não, esse negócio de dança é tudo coisa de imaginação. Né? Mas eles levaram flores. O que deixou a tia Samara bem triste. Porque quando tá dando pau pra menina quando ela era viva, né? Thank you.
você me deu, hã? Ah, eu te dei, filho. Eu fiz filho sozinha. No brinque, brinque sozinha. Dança, gatinha, dança. Como é que você sabe que ele morreu? Tô começando a ficar... Sim,
foi o tio Raquim, que chegou atrasado, eu fui, os inomináveis foram. Mas depois todo mundo acabou fazendo uma homenagem pra ela. Agora você sabe como é que é o nome? Adivinha. Matou? Enrolou o fio do telefone no pescoço. Pra querer falar com Deus. Hey!